Olha aí, galera. Seu amigo Daniel aí, ó. Preparando umas tilápias aí. Daqui a pouco a gente vai ter aquele frito, hein? Aí, galera. Preparar um frito aqui pra tomar café da manhã. Agora são 6:30. Daqui a pouco vamos pegar mais. Vai até a linha frita na hora aqui, galera. Daqui a pouquinho aí, aquele peixezinho aí no grau aí, viu? Seu amigo Fagner aí, ó. Nosso amigo ali, ó. Galera, pegando peixe com força aí, viu? Olha aí, galera. A emoção aqui, ó. Pegando o peixe e fritando na hora. Que massa. Fogareirozinho dúbio aí, ó. Da Guepardo. Que talento aí, galera. Olha aí, galera. Cafezinho aqui, ó. Na beira do rio aqui, ó. Um peixinho, ó. Na baixa. Peixinho assado na hora aí. Dela na massinha, pescando na massinha, vara telescópica, olha que lindo.